espada pro save no canto. Tá na merda que ela tá com poder ainda. Nossa, não tem pallet nessa estrutura, mano. Pô, tem outro poder aqui, mano. Oxe! Ah, mano, mas tem poço em todos os lugares que eu vou, mano! E aí, Isadora? Buenas. Ah não, não é possível, cara. De onde saiu tanta poça? Por que que você veio por aqui, velho? Não vai pegar a poça nunca, não. Pallets? Nossa, achei uma pallet. Vamos, galera. Ah, não. Resetou as poças dela, velho. Vou botar pra jungle. Resiliência. Caralho, resiliência tá me carregando nessa chase, mano. Não vara? Comita, mano. Nossa! Eita, calma, velho. Meu mano tá em apuros, que ele é. E aí, Deluxe, de boa, mano? Oxê! Ok, Big Vaults. Ai, eu não vi o Vault ali, mano. Vou só aplicar um sustinho. Perfeito. O parentesco tá bufado, não tá aparecendo a hora do killer? Acho que tá parando mais pra um nerf, né? Ou não? Tá subindo aqui. Ai. Isso foi um bait? Foi de bash? Sadako, o que isso aria doing? Ela me vara, vou nem pular.
Nossa, eu achei que era a escada aqui. Veja. Nossa, eu vou descer e... Nossa. Chegou nessa pallet. Galera, ela tomou a balançada. Estou vivaço. Outro Ivan Mike Miller. Ele virou em mim. É, sua skin é a melhor de todas, mano. Ivan? Ivan está dando mind games. Será que ele já trapou a check? Nossa, que porra de path... Que porra de path eu fiz, mano? Aqui, velho. Beleza, tio Play. Não, realmente, eu preciso de um tanque aqui, velho. Eu realmente preciso de um tanque com aquele RNG, mano. Ah, vou tentar o Kobe, mano. Ah, mano. Pô, até o irmão toma bleed out, mano. Dei Kobe, mano. Será que eu acho um kit? Genial, mano! Se ele estiver perto de mim pra ele não me escutar, eu dropo o Firecracker. Aí ele não escuta o G... Mano! Como que tu pensou nessa play, mano? Nem me veio na cabeça, velho. Será que ele tem a... Ele vai ter a leitura que eu me curei e logo eu abri um baú no base? Esse cara é um monstro, mano. Esse cara é o melhor do mundo. Simples. Mano, ele pegou o cara... Ele pegou o cara no último segundo, mano. Ele sabe da headcheck, né?